Sinceramente, eu não sei se isso é mais. A gente pode dizer que é bonitinho ou se é meio gay. Fala aí, primo. Manda um oi pra galera lá do Cachoeiro. Aqui estamos vendo Neiliane, Elimário, desfilando nessa pracinha. Coisa linda.
está te convencendo. Eu vou me guardar em cima. Ah, deve ter para algum instrumento já, né? A música aí. Essa tela não é tão antiga, né? Hã? Essa tela não é tão antiga. Thank you.
Mocréia. Aí agora a galera vai entrar no submarino. Entrando, atenção. Vai logo, seu gay. Ô gente, alguém podia pegar esse capacete aqui da minha mão, hein? Nós estamos aqui na sala de torpedo, lançamento de torpedo. Turbina gás. É turbina gás. Leva o capacete. Tá gravando tudo? Tô. Nós estamos aqui no, na área de dormitórios do submarino, da cozinha, tá ligado?
prato. Olha, olha o frango, olha o frango assado. Isso, sinceramente, não é uma coisa não, né? Não, a gente tá em outra área aqui. Aqui é a marcação dos ovos. E a bateria vai acabar. Submergido, esse aqui é o periscópio do submarino. Sai daí, tira o... Como é que eles traziam ele pra cá? Isso aqui é o seguinte, gente, a parte de trás do submarino. Ele é colocado por aqui, ó, pela coisa aqui. Ele já é olhado aqui, ele corta agora. Estamos saindo aqui pela parte de trás do submarino. Vira logo, mocré. Verdadeiro não existe, né? Valeu.
Passageiros com destino ao Alto Cocal da Telha. Na Segunda Guerra Mundial, eles entraram em São João na Força Aérea Brasileira com a matrícula. O bicho é lindo. E essa metralhadora aqui era usada pelo North American Hacker Team. Naquela revista que eu comprei, falava várias conversas com o mundo. Ó, o que tem no seu computador? É esse mesmo. Onde? 727-100. Agora nós estamos pegando um avião lá pro outro museu. Nós vamos pra Quinta da Boa Vista de avião agora. Vamos entrar aí nesse negócio aí. Vai lá, vai lá. Valeu.
Ajuda nós aí, tá bom, olha daí, vai. Agora vai lá pra você descer lá. Vai com quem? Estamos chegando, galera. Essa é a banda americana Iron Maiden, chegando ao Brasil. Vai fazer uma turnê aqui no Rio de Janeiro.